tendo esse gostinho? É bom trabalhar o corpo dessa forma? Comentem aí, deixe seu comentário se sim ou se não. Quero saber, né? Às vezes está sendo sufocante, está sendo muito difícil. Claro que você precisa respeitar o seu corpo. Se você não conseguiu realizar um determinado exercício que eu mostrei, não tem problema. É com calma. É bom você ter essa percepção e aos poucos você estimular o seu corpo para conseguir de fato, né, dia após dia. Lembra a força do hábito? Talvez esteja faltando a força do hábito aí para você. Uma vez que você entendeu que eu tenho uma receita completa para se chegar na abertura zero, eu passo isso em forma de cronograma, né, dentro dessa metodologia. Claro, gente, não é só você viu a receita, vai lá e faz. No método zero, os alunos, os camaradas são mentorados por mim, né? Todos os dias, quem quer estar lá na comunidade, é um baita bônus de lá, porque as pessoas deixam as suas fotos, eu vou fazendo ajustes quando precisa ser feito e eu vou incentivando esses camaradas todos os dias, em cima de cada postagem, cada foto. É um grupo que nós temos, né? Reservado, é um grupo secreto. É muito bacana, gente. Então, o grande a mais também do Método Zero é o meu suporte, é a mentoria. É isso que os alunos me elogiam tanto. Então, realmente, você está tendo esse gostinho, mas ainda você não está tendo essa possibilidade de ser mentorado por mim. Então, camaradas, como eu te mostrei ali no colchão, eu quero te mostrar mais dois alunos que estão aí, de uma certa forma, zerando no próprio colchão. Como eu disse, o nosso intuito é reduzir a dor, é menos dor e mais abertura. E não é só através do colchão que eles estão ganhando essa abertura, é um conjunto da receita, como você já sabe. Mas conheçam aí esses dois camaradas. Axé, galera, sou a Zálica, faço parte da turma 4 do Método Zero, hashtag a zero é minha. Olá, galerinha, boa tarde, boa noite. Me chamo Elton, venho aqui hoje dar o meu depoimento, né, a todos os amigos aí, companheiro, que assim como eu, um sonho de realizar a sua abertura. Eu confesso que sempre fui frustrado, né? Sempre tentei, é um sonho para mim realizar a abertura desde criança. É, vi aqueles filmes e tudo e achei sempre bonito, principalmente dentro do jogo da capoeira, assim como outros esportes. E sempre que eu tentei, começava através de não evoluir, vou chegar a um ponto de muita dor, eu desistia ou se machucava, tinha que parar, né? E quando eu ia forçar no chão, sempre sentia uma pressão muito grande no meu joelho. E através de todo o método aí, desenvolvendo no mestre de pé de vento, eu descobri aonde estavam minhas verdadeiras dificuldades, que é também no quadril, onde eu dei mais atenção. E através desse módulo, né, do abertura no colchão, eu pude, primeiro, antes de zerar a minha abertura, já começar a zerar a minha mente, encaixar a minha mente com a minha abertura. Eu consegui ter coragem de me soltar mais, de relaxar mais, e isso hoje é uma conquista para mim. Hoje, dentro do método zero, eu venho agradecendo e muito feliz por cada conquista que eu conseguia ter em todos esses tempos de treinamento. Hoje eu vou dar uma breve demonstração para vocês aí da minha abertura no colchão e espero estar aí um dia vendo a de vocês também. Beleza, vamos lá. Quando eu comecei minha abertura, eu chegava nesse limite. Às vezes a gente pensa porque no colchão é mais fácil, sim, ela tira muita tensão do joelho, mas para você poder escorregar se torna muito mais difícil, né? Verdadeiramente ela exige a sua abertura e com isso você vai conquistando. Então vamos indo, né, através de cada módulo, através de cada abertura,
eu me encontro nessa posição, zerado no colchão. E isso, cara, é graças ao incrível, né, método do Mestre Pé de Vento, de toda a sua, de todo o seu ensinamento, de toda a sua dedicação, eu pude conquistar isso. Espero em breve estar fazendo um vídeo zerando no chão. Beleza, meus camaradas? Força e axé!